Trend Alert. Trend Alert. Trend Alert. Trend Alert. Trend Alert com Tessa Peters. Riva Jobs aqui, praticamente chegando a fim de luna, nos esquece um coscobo. Preparado para o shop de maneira mais efetiva. Mais fácil, mais rápido, gostando de é melhor produto, mas também na é melhor preço. Ou seja, nós line-up um programa com tudo o que há para te interessar em dia. Queremos, na final de show aqui, botar baita um smile sem a grana. Se você quiser escapar tempo e plaga. Se ainda bom, agora aqui, duche de embostura, check out o seu watch, agora aqui está Weekly Dose, tipo Trend Watch.